Olha a caneta brisando. Opa! E aí, boleiragem, beleza? Aqui é o Negrete e sejam todos bem-vindos ao meu canal para mais um vídeo de PES Mobile 2020, rapaziada. Bom, se você é novo aqui no meu canal, meu parceiro, seja muito bem-vindo, beleza? Aqui você vai encontrar dicas, tutoriais, gameplays, X1 contra inscritos e vídeos aleatórios a partir das 7 horas da noite, de segunda a sexta-feira, beleza? E pra quem já é meu inscrito, tá ligado, né? Tamo junto mais uma vez. Bom, rapaziada, recentemente eu fiz um vídeo aqui no nosso canal de como está driblando no PES 2020 Mobile. E, meu, o vídeo estourou, deu mais de 100 mil visualizações e foi bacana demais. Eu curti muito o feedback de vocês, o like, foi muito legal mesmo. Bom, nesse vídeo eu acabei notando nos comentários que ainda tem pessoas que estão começando no jogo e tem gente que ainda tem dúvidas, né, mano? E o que tinha mais gente, assim, querendo saber era de como bater falta depois de driblar, né, mano? Então, assim, se você não viu esse vídeo de como está driblando, clica nesse cardzinho que está passando aí em cima, vai te direcionar direto pro vídeo, beleza? Então, galera, hoje eu vou mostrar pra vocês como eu faço para estar cobrando as minhas faltas aqui no PES Mobile, certo? Lembrando que é o meu jeito de bater. Cada um tem um jeito legal, mas, assim, para mim funciona 90%. Lembrando também, né, rapaziada, que não é toda hora que você vai acertar a falta com perfeição. Até porque nem jogadores normais como Cristiano Ronaldo, Neymar, Messi, que são jogadores reais, nem toda hora eles estão acertando aí uma falta perfeita, né, digamos assim. Então, galera, o que eu quero passar para vocês aqui são dicas, assim, que se você colocar em prática, você vai melhorar muito a sua jogatina aí no PES 2020 Mobile. Beleza, rapaziada? Então vamos lá. A primeira dica que eu quero dar para vocês: vamos supor que você começou agora no teu jogo, certo? Começou agora, hoje você começou uma conta, você não tem jogadores muito bons. O que você irá fazer? Você vai ter que selecionar o teu melhor jogador aí para você estar cobrando a tua falta, certo? Aqui no meu caso, o meu jogador que cobra melhor é o Aubameyang, como vocês estão vendo aqui, e o Schürrle, né, mano? Que é esse meio aqui atacante, certo? Então, beleza, a gente vai lá pra arena de treinos. Eu vou fazer com jogadores normais, que, tipo assim, são jogadores que não são muito famosos em cobrança de faltas. E depois eu vou estar cobrando com os meus jogadores que, por exemplo, Ronaldinho Gaúcho, Messi, Cristiano Ronaldo e Neymar. Esses jogadores que são bons em faltas, beleza? Então vamos lá, vamos começar pelo básico então. Vamos para a arena de treinos que eu vou ensinar vocês. Então, beleza, rapaziada, estamos aqui na nossa arena de treinos. Então você tem que ter a ideia de como é a falta e de qual jogador você pretende cobrar, certo? Bom, aqui eu já selecionei o meu jogador, eu já sei quem que vai cobrar. Vai ser o Schürrle, certo? Vou estar selecionando ele aqui. Mas aqui, galera, o ideal seria um jogador de perna esquerda. Como a gente não tem jogador aqui, ó, de perna esquerda, eu vou estar cobrando com ele mesmo e vai ser a mesma coisa. Eu vou estar demonstrando com ele e depois com o jogador perna esquerda, que, por exemplo, que é o Messi, né? Beleza? Então vou colocar o Schürrle aqui. Vocês podem ver ali que o Aubameyang também, ele é um pouquinho melhor do que o Schürrle, mas eu gosto mais do Schürrle batendo falta, certo? Galera, a primeira dica que eu falo pra vocês: curva na bola. O que eu vejo mais gente fazendo é isso aqui, ó. Mira no gol e chuta. Quer ver, ó? E chuta. Você pode até acertar o gol, ó, mas a maioria das vezes acaba batendo na barreira. Então, assim, cara, é um jeito legal, um jeito interessante de bater falta? É. Mas o que a gente quer, galera? A gente quer acertar o gol. Deixa eu colocar aqui que o cara tá... Eu quero só quebrar falta, não quero fazer o tutorial inteiro, não. Então vamos lá, rapaziada, ó. Beleza, primeira dica que eu falo pra vocês é curva na bola. Bom, agora vem uma dica importantíssima aqui. Pra jogadores, rapaziada, que não tem muita curva na bola, que são jogadores normais, o que vocês irão fazer? Vocês vão direcionar. Basicamente, cara, tá vendo o jogador do meio ali? Eu vou estar selecionando pra vocês. Ele vai ser ali a base de tudo. O que vocês irão fazer? Vocês vão ali, ó, nele, vocês vão mirar nele ali, ó, vocês estão vendo? Mirou nele, rapaziada. Aí vocês podem enfiar toda a curva do mundo na bola aqui. Meu, vai dar muito certo. Vamos lá? Vamos tentar então, rapaziada. Vamos meter uma curva aqui na bola. Meteu a curva, rapaziada. Olha lá. Vocês viram a perfeição dessa falta? Vocês viram a perfeição dessa falta? Mano, foi praticamente perfeita. Mira no jogador do meio ali e chuta. Praticamente ele vai ser o terceiro jogador. Vamos tentar de outro lado agora para ver se dá certo. Vamos aqui então, rapaziada. Vamos aqui, ó.
Aqui são onde acontece a maioria das faltas, né? Então vamos tentar aqui com o Chuli novamente. Lembrando, sempre o jogador do meio da barreira. Tá vendo ali? Ó, a falta. Ó, pode ver que a bola está direcionada para o primeiro jogador. O que a gente vai fazer? Vai virar ali para o jogador do meio. Certo? E ó, curva na bola. Curvou? Muita curva, rapaziada. Mas pode dar certo, ó. Ainda deu certo. Ainda deu certo. Vocês viram? Então, a base de tudo é você estar colocando ali no terceiro jogador no meio, tá ligado? Isso com jogadores normais. Agora vamos para os jogadores, que aqueles jogadores que são bons, que como Ronaldinho Gaúcho, Neymar e Messi, beleza? Vamos lá então. Então beleza, rapaziada. Eu tô aqui então com o meu time principal. Esse aqui é meu time que eu jogo aí. É, conta os inscritos, é o time que eu jogo online. Tô daqui, Cristiano Ronaldo, Neymar. Temos ali o Lionel Messi. Também tem aqui o Ronaldinho, tem o Beckham. São jogadores aí, rapaziada, que são muito bons, que tá cobrando falta, certo? Mas eu selecionei o Lionel Messi porque aqui, rapaziada, como vocês viram lá no primeiro jogador que tava batendo a falta, ele era pé direito, certo? Então o ideal seria aqui, ó. Nesse canto aqui, rapaziada, é sempre o pé esquerdo. Eu dou essa dica pra vocês aqui, porque vai ficar mais fácil de você estar fazendo gol, certo? Mas aqui a dica muda um pouco, certo? Lembra que ali no primeiro jogador eu falei pra vocês, vocês teriam que bater a falta mirando no jogador do meio da barreira, certo? Aqui vocês irão mudar o esquema, que vocês vão vir aqui, ó, no último jogador da barreira, vocês miram nele aqui, ó. Mirou, meu parceirinho, ó, mirou nele aqui, ó. Agora vocês podem fazer toda a curva do mundo, como eu falei. Olha lá, fez a curva. Aqui é quase impegável, ó. Foi pro gol, beleza, o goleiro pegou, mas vamos de novo, vamos lá. Aqui é Lionel Messi, ele tem um chute muito bom, tem uma curva muito boa. Vamos lá de novo, galera, ó. Selecionou aqui, ó, no primeiro jogador da barreira. Fez aquela curva marota, aqui foi um pouquinho melhor, hein. Aqui foi um pouco melhor, o goleiro nem quis se mexer, né. Beleza, ah, Negrete, como é que eu faço agora pra tá cobrando no lado esquerdo? Bom, aqui, galera, aqui tem dois jeitos, vamos lá. Aqui eu posso cobrar com o Lionel Messi? Pode, mano. Nossa, passou uma moto aqui que, pelo amor de Deus, meu amigo. Vamos lá. Então aqui, rapaziada, aqui é basicamente a mesma coisa, certo? Mas aqui que eu recomendo pra vocês. Um jogador de perna direita. Eu posso bater com perna esquerda? Cara, você até pode, mas vai ficar um pouco mais difícil. Você vai fazer a mesma coisa, galera. Sempre no jogador da primeira aqui, ó. Sempre no primeiro jogador da barreira. Mirou nele? Mirou no jogador ali, ó. Curva na bola. Você pode até acertar o gol, mano. Pode até fazer o gol, tudo, olha lá. Fez o gol, tranquilo. Mas o que eu recomendo pra vocês? Um perna direita, certo? Eu recomendo um perna direita. Aqui no meu caso, eu vou colocar o Ronaldinho Gaúcho, né? Que pra mim é um dos melhores batedores de falta do mundo. Mas você pode estar colocando outro aí, tá? Neymar, Cristiano Ronaldo, certo? Sempre no primeiro jogador da barreira. Mirou, galera, no primeiro jogador da barreira. Curva na bola. Aqui foi muita curva, eu acho que não vai dar boa. Vamos ver. O goleiro pegou. Vamos lá, vamos dar um chutão pra fora aqui. Beleza, beleza. Chutou, tranquilo. Vamos lá de novo, com o Ronaldinho Gaúcho. Vamos lá, vamos selecionar aqui então o Ronaldinho Gaúcho. Vamos selecionar o Beckham, né, galera? Que é um dos melhores cobradores também aqui do jogo, certo? Vamos lá, sempre curva por fora da barreira. Ó, mirou aqui no primeiro jogador. Mirou nele? Olha lá, o que vocês vão fazer? Curva na bola, rapaziada, olha lá, ó. David Beckham cobrou. Aí é apelação também, né, mano? Ah, Negrete, eu não tenho David Beckham. Posso colocar outro aqui? Sei lá, o Neymar? Pode, mano. Pode colocar o Neymar também. Vamos selecionar aqui o Neymar. Só que o Neymar, ele não tem muita curva na bola. Então, o que vocês irão fazer? Você tem que ter essa noção, galera, tá ligado? Você tem que ter essa noção dos jogadores. Ah, você imagina o Ronaldinho Gaúcho, você já imagina na curva. Você imagina o Beckham também, o Messi. Então, o Neymar já não tem muita curva. Então, vamos lá. Então, você não vai colocar muita curva na bola. Vai selecionar ali, ó, o primeiro jogador da barreira. Selecionou. Olha lá, ó. Então, eu já não coloco muita curva na bola. Tá vendo? Eu não coloquei muita curva na bola. Vamos de novo, vamos ver. De novo, vamos lá. Vou selecionar aqui o Neymar. Selecionei o Neymar. Mirei. Vamos mirar aqui. No primeiro jogador fora ali, ó, da barreira. Olha, primeiro jogador. Mirou nele ali, ó. Ó. Pouca curva. Olha lá. Pouca curva. E tá lá, meu parceiro, ó. É gol, é caixa. Então, mano, não é tão difícil bater falta. Então são dicas aí que eu trago pra vocês, que vocês colocarem em prática, meu, vai dar muito certo pra vocês aí. Vocês vão conseguir estar fazendo bastante gol. Cara, isso já me livrou de bastante derrotas, até mesmo de empates. Às vezes eu tava empatando, precisando daquele ponto importante, e uma falta decide o jogo, mano. Então, galera,
treinem bastante antes de você estar indo pro jogo, tá ligado? E depois que vocês treinarem bastante, aí vocês vão pro jogo, vocês vão ver que tudo isso vai dar certo. Beleza, rapaziada? Gostou do vídeo? Deixa aquele like pra ajudar meu trampo aqui no YouTube. Se você é novo aqui, caiu aqui de paraquedas, se inscreve. E pra quem já é meu inscrito, tamo junto mais uma vez. Muito obrigado por estar assistindo o meu canal. Espero ter ajudado vocês aí. E a gente se vê no próximo vídeo, beleza, mano? Deixa aqui qual tipo de tutorial que você gostaria de ver aqui no meu canal, que eu vou estar trazendo pra vocês. Beleza, meus parceirinhos? Tamo junto. A gente se vê no próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Aquele forte abraço. Falou. E eu fui! Turn your shit up, bitch. Let's go. Hey, yeah, hold up. What the fuck? Hey, bass in the trunk. Yeah, shorty wanna fuck, but I'm busy getting bucks. If you know my fucking name, you know my music bumps. If you hate my fucking shit, you a motherfucking chump. Hey, ooh, yeah, damn, Billy's that hard like a kite. Yeah.